E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui na área. Eita, nós é isso aí, galera. Aqui no jogo Monster Hunter World, com mais uma bela build que eu trago para vocês. É isso aí, galera. Build voltada aqui para arco, galera. Arco anti-teostra. É, galera, o arco aí anti-teostra, essa bela build anti-teostra. Beleza, galerinha? Então, vambora, né? Lembrando, galerinha, não esqueça de dar aquela chinelada no joinha. Quem puder divulgar o meu trabalho, eu vou agradecer demais. Quem puder se inscrever no canal, eu agradeço demais, galera. Então, vamos pela build? Então, vambora. Vamos ver o que que eu estou usando aqui nessa bela build anti-teostra. Arco, eu estou usando o arco Kijar da Legiana. Esse belo arco aqui, topzera, galera. Estou utilizando o amuleto Nocaute 3, galera. Não estou utilizando o amuleto de boa forma, né? Eu mudei aqui, fiz uma build um pouco diferenciada com o amuleto Nocaute 3 para tentar nocautear lá o bichão, né? Algumas vezes. Vamos ver se vai dar certo, viu, galera? Assim que eu terminar essa build, eu vou postar o vídeo aí utilizando essa build aqui para ver se ela funciona, hein, galera? Tá, beleza? Então vamos lá. Os mantos temporal e antifogo. Estou utilizando aqui parte do set Beta e Gama também. Eu sei que funcionou, galera, porque eu já usei essa build. Eu peguei todo o set aqui do Teostra Gama. Tá tudo set aqui do Teostra eu tenho. Mas eu vou postar um vídeo aí para vocês verificarem que a build é boa. Estou utilizando aqui Elmo do Kushala Beta porque ele me dá aqui ataque de gelo, né? O ataque de gelo aqui nível 3. Estou utilizando a armadura do Rathalos Beta, né? Porque ele também tem uma exploração de fraqueza interessante. Tenho aqui exploração de fraqueza nível 2. Avambraço da Imperatriz Beta pela graça da Luna, né? Aumento do limite de vigor. Cinturão de Kaiser, né? Do Teostra Gama pelo poder latente. E resistência, não, resistência a fogo é devido às joias. Pelo poder latente. E as perneiras da Imperatriz Beta também, pela graça de Luna, que é muito bom. Show de bola. Beleza, galera? Então, vamos ver como é que ficou os adornos aqui. Como é que ficaram os adornos? Bom, no capacete eu estou usando aqui duas joias de gelo e uma de vitalidade. Na armadura, eu estou utilizando uma joia de resistência a fogo. No avambraço, joia tiro forçado 3 e joia tanudora 2. No cinturão, duas joias de resistência a fogo. E nas perneiras, duas joias de evasão 2. Esse aqui são os adornos que eu utilizo nessa bela build. Eu achei muito boa, bem interessante. Deu um resultado muito bom. Gostei dela. As habilidades ficaram daquele jeito. Ataque de gelo tá 4. Reforço de vida está no máximo, resistência a fogo no máximo, exploração de fraqueza no máximo e atordoamento também está no máximo devido ao amuleto de nocaute 3, né? Vamos tentar aí derrubar aí o Teostra aí no chão algumas vezes, galera. Vamos ver se realmente funciona, viu? Eu fiz ela utilizando o amuleto do nocaute e vamos ver. Eu podia estar botando ali o amuleto ali de boa forma, né? Que seria interessante, mas eu botei nocaute para testar. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Essa é a build aqui anti-teostra. Então vamos lá, galera. Vamos testar ela aí no enfrentando aí o Teostra Arctempre. É o Arctempre, galera. É, vamos enfrentar o Teostra Arctempre. Beleza, galera? Então vamos que vamos. E vambora! Vamos que vamos, galerinha. Testando aqui a build que eu havia feito. Anti-teostra T. E vamos ver se vai dar certo essa bela build. Vamos lá, tô ajudando os camaradinhos aqui. Vamos ver aqui como é que vai ser. Opa! Derrubaram, derrubaram. Vamos lá.
Puxar a linha. Ele é muito chatinho, cara. Ele não para, olha. Opa! Bichinho não para, galera. Vamos embora. Caiu, caiu. Caiu o bichinho. Oba. Ah, bichão. Opa. Derrubaram, derrubaram. Quebrou, hein? Vem aqui, tomar um patão. E boladinho. Thank you.
novo. Ele é bem chatão, galera. Esse Teostra aqui é muito chatão. Ele fica correndo. Ele não para. Ele é muito chatinho. Ele não para. Vambora! Mantos em temporeta, que é sempre importante. Consegui pegar lampejo. Dei mole aqui no lampejo, não peguei lampejo. Caiu. É, o nocaute resolve, galera. Até que interessante, viu? Derrubou. Vou tentar derrubar de novo. Só que ele fica correndo pra lá e pra cá. Ó. Caiu de novo. Isso é devido ao nocaute. Paralisou o camaradinha, paralisou ali. Isso é devido ao nocaute. Só que ele é chato, que ele não para, né? Mas tá até que resolver, tá dando certo o nocaute. Interessante. É interessante. Tá dando bom dano de gelo. Bom danozinho aqui de gelo. Tá legal. Tempo de esquiva tá legal. Deixa eu tirar isso aqui tá atrapalhando, sai. Deixa eu botar meu montante de fogo. Foi embora. Vai não. Foi embora. É, galera, até que tá, viu? A buildzinha interessante, hein? Até que o nocaute dá um... Sai, bichinho. Vem não.
Pra lá, bicho. Agora não resolve mais não, amiguinho. É, boa resistência. Fiquei boladinho. Tá bom. Beleza. Porradinha de fogo. Ah! Me pegou ali na segunda. É, mas até que tá legal, galera. Tá bom. Só morri ali porque ele pegou na segunda explosão. Vambora. Tô, hein? Paralisou. Caiu. Pronto, já ficou já na bamba, galera. Aí, ó. Já tá na bosta. Infelizmente eu morri ali. Que pegou a outra explosão ao mesmo tempo. Pegaram duas explosões, infelizmente. Temporal. Olha aí, bicho. Sai de cima de mim, né? Ah, fugiu, cara. Ninguém atirou nada no bicho. Vambora. Agora meu mundo temporal tá no máximo. Tem que. Só não tem barril pra botar. Acho que se pegar os barris, que se pegar tudo aqui, galera. Acho que a galera tem que pôr barril aí.
cabeça. Nossa! Esse lugar aqui é muito chato. Essas lavas aqui são chatas demais. Olha isso. O lugarzinho lazarento, não para de... Nossa, a lava suspendeu todo mundo. Aê! Aí sim, galera! Boa, hein? Eu só morri ali porque ele me pegou duas vezes naquela explosão, galera. Mas a build tá aí, a build funciona, entendeu? Também é aquilo, né, galera? É uma build que você não é imortal, né? A build que vai te ajudar a pegar o bichão aí. Resolveu, de boa, belezinha aí. Essa é a build que eu mostrei a vocês ali no vídeo. Ataque de gelo tá ali, reforço de vida, resistência a fogo, exploração de fraqueza e atordoante que eu testei e até que deu certo. Agora o chato é que o Teostra ele não para de se mexer, isso que é chato. Mas o atordoante deu até aquela atordoada no bichão, derrubou o bicho. Entendeu, galera? É isso aí, build top que eu fiz aí para pegar o Teostrita aí. Então tá testada, galera, essa bela build. Valeu, então até a próxima build, galerinha. Agora fica com esse fundo bonito aí. Olha que bonito. Olha que bonito. Que beleza. É isso aí, galerinha. Fui!